Bom, pessoal, acho que todos aqui sabem que o Bacon Hair saiu do Roblox recentemente. Sim, mano, caso você não saiba, vai estar aparecendo no cardzinho aí um vídeo que você pode ver aí que eu expliquei a saída do Bacon Hair no Roblox, que infelizmente ele saiu, sério. Quando você cria a conta agora, você basicamente não nasce mais com Bacon Hair. Tipo, eu queria fazer esse vídeo meio que uma homenagem ao Bacon Hair, porque, mano, Bacon Hair é um ícone do Roblox, sério, mano. O Bacon Hair tá aí desde 2012, mano, e 2012, 2014, né? Por aí, tá ligado? E infelizmente. Infelizmente o Roblox tirou, mano. Tirou recentemente. E lógico que caíram pro palco o Roblox, mano. Sério, muita gente não gostou do que o Roblox fez e caiu pro palco. Então, esse vídeo aqui é basicamente um vídeo de despedida, sendo que já foi, mas eu quis fazer mesmo assim. Bom, então, mano, antes de começar o vídeo, eu queria simplesmente recomendar um site muito bom que você pode adquirir Robux por ele, mano. Sério, Robux totalmente grátis, que é a James Loot, mano. Que vai estar aparecendo no cardzinho aí também. Um vídeo que eu explico que como se retira Robux por lá, tá ligado? Que é um jeito muito fácil, entendeu, mano? E é isso aí, cara. Vai estar aparecendo aí no card, como eu falei. Então, mano, bagulho gera Robux grátis, mano. Você tá esperando o quê, mano? Você tá esperando o quê, velho? Se tu nunca teve Robux na tua vida, mano, tá aí tua chance de ter agora. James Loot tá aí pra isso e tá no cardzinho, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, como eu falei, hoje eu vou meio que entrar em alguns mapas do Roblox, tipo, de despedida do Bacon Hair. Mano, como eu falei, tipo, o Bacon Hair infelizmente saiu do Roblox. Sério, mano, não existe mais. Se tu tentar criar conta no Roblox, você não vai conseguir, porque agora tem aquela skin lá, feiona, que vai estar aparecendo aí na tela, que é muito feia, mano, na moral. Tipo, a skin não é feia. Eu falei errado, a skin não é feia, a skin é da hora, pra caramba. Mas, tipo, pra começar com ela assim, mano, não é legal, entendeu? Não é legal, não pegou. Tá ligado? Não pegou a mesma essência que o Bacon Hair pegou, mano. Tipo, se tu pesquisa Bacon Hair no YouTube, aparece uma pá de meme, aparece uma pá de coisa. Quando você pensa em um Bacon Hair, mano, tu lembra do Roblox, mano? Porque Bacon Hair é o ícone, mano. Não tem como não pensar em Roblox quando você fala de Bacon Hair, tá ligado? E é isso, cara. Pessoal, eu queria pedir a opinião de vocês. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo explicando a história do Bacon Hair, mano. Vocês têm que deixar muito apoio nesse vídeo aqui, beleza, mano? Então, mano, deixa muito apoio aí. Porque nesse vídeo, mano, se tiver apoio, eu vou fazer uma história. Fazer, mano, trazer umas curiosidades e explicar meio que do nascimento até a morte do Bacon Hair, entendeu? Então, mano, capricha no like, mano. Sério, dá muito like, mano. Sério, por favor. Então é isso aí. Bom, como eu disse, nesse vídeo, o intuito dele é entrar em uns mapas que fizeram. Uma galerinha aí fez uma homenagem pro Bacon Hair, despedida ele. E eu vou estar entrando aqui, mano. Então, bora lá. Bem, bora começar por esse Bacon Hair Memorial aqui. Beleza, então, bora lá. Bom, pessoal, eu entrei no mapa aqui, velho. E como vocês estão vendo, mano, tá chovendo. Mano, olha esse clima. Velho, olha esse clima, mano. Meu Deus do céu, velho. Pelo amor de Deus, olha esse clima. E ali tá o Bacon Hair, mano. Mano do céu, velho. Olha isso. Meu Deus, velho. Mano, que clima. Olha esse clima, mano. Olha esse clima. Ah, eu esqueci de mostrar. Tem uma limousine ali que. Eu acho que essas limousines, tipo, carrega caixão ali, ó, no porta-mala ou algo do tipo, assim. Mas olha como vocês estão vendo, ó. Nossa, mano. Olha esse clima, velho. Não tem som o mapa, não sei o porquê, mas não tem som o mapa, mano. Olha que tristeza. Olha isso, mano. Tem um caixão aqui. O Bacon Hair tá aqui dentro, né, mano? Olha essas estátuas. Mano, que da hora, velho. Mano, que triste, mano. Na moral, velho. Mano, que triste. Mano, tipo, vocês acham que foi necessário o Roblox tirar o Bacon Hair, mano? Na minha opinião, comenta aí embaixo. Você acha que foi necessário o Roblox tirar o Bacon Hair, mano? Na minha opinião, não foi nem um pouco necessário e foi bem justo, na verdade. Porque, velho, o Bacon Hair é um ícone do Roblox, tá ligado? E o Roblox acordou do nada assim. Falou, ah, vou tirar o Bacon Hair, nada pra fazer aqui mesmo. Foi literalmente isso, mano, que aconteceu, mano. Foi muito do nada isso, mano. E assim como a opinião de quase todo mundo, mano, foi uma merda fazer isso, sério. Na moral. Mas acontece, né, mano? Tem que se respeitar o Roblox. Mas comenta aí, mano, o que você acha sobre isso, mano? Sobre essa nova skin aí. Eu simplesmente não gostei da ideia. Era bem melhor que o Bacon Hair, mano. E comenta aí, mano, que é a sua opinião aí, mano. Essa é a minha opinião e, enfim. Bora pro próximo mapa, então, de homenagem aqui. Pessoal, entrei no mapa. Olha a vibe que esse mapa passa, mano. Olha isso. Mano, eu vou até colocar em primeira pessoa. Olha isso daqui. Olha esse barulho. Não sei se vocês estão ouvindo esse barulho de chuva. Calma aí. Tô ouvindo, mano? Olha esse barulho de chuva, mano. Que tri... Mano, velho. Olha a vibe que esse mapa passa, mano. Olha isso. Tudo preto e branco. Como se... Mano, ok.
Só vamos, mano, só vamos. Pés escada aqui. Hippie, senhor Bacon Hair. Nossa, velho. Mano, que cena. Olha isso, mano. Mano, olha isso daqui. Mano, tô chocado, mano. Olha isso, mano. Meu Deus, cara. Tá a Bacon Hair aqui, que é a skin feminina. E o masculino. Meu Deus do céu, mano. Hippie Noobs 2014. Não, olha a vibe desse mapa, mano. Olha isso, velho. Tô até rindo aqui, mano, que eu não sei o que falar, mano. Olha isso. Mano, parece que. Mano, não sei dizer. Parece que o Roblox morreu, mano. Olha isso. O Roblox tá com vazio, tá ligado? Tá morto. Nossa, mano, não sei o que falar, mano. Eu simplesmente não sei, mano. Bom, pessoal, entramos no último mapa. Meu, opa, deixa eu tirar a música aqui, né? Vai dar um copyright. Da hora, o YouTube vai ferrar com tudo aí, né, mano? Mas beleza, entramos no mapa. Esse mapa parece muito bonito, ó. Parece ser muito bonito, tá? Tá com uma qualidade bonita. Vamos lá então, mano. Vamos ver o que isso agora. Eita, nós. Olha o que tem aqui, mano. Mano, que triste. Já tá com uma vibe triste aqui, tá? Tá osso. Bora lá então, mano. Tá chovendo, né? Nossa, olha esse clima, mano. Olha esse clima. Mas o outro lá tava muito pior, mano. Aquele outro lá, meu amigo, não tinha como não, mano. O clima daquele mapa, mano, preto e branco, velho. Nossa, me deixou até triste, mano. Beleza. Nossa. Ah, não. Ah, não, velho do céu. Mano. Eu não vou falar nada. Não vou falar nada. Hippie, você vai fazer falta. Ai, nossa, olha isso, mano. Olha um monte de Bacon Hair enterrado, mano. Meu Deus, cara. Mano, olha a merda que o Roblox fez, mano. Olha isso. Esse aqui é o resultado, mano. Mano, meu Deus, mano. Uma par de gente fazendo homenagem pro Bacon Hair, mano. Porque ele morreu, mano. Olha isso. Tá o cabelinho dele aqui, ó, como escultura. É, você vai fazer falta. E tá ele com fantasminha aqui, ó, como se tivesse morrido. Mas realmente morreu, mano. Mano, que triste, mano. Olha isso, mano. Eu quero muito ligar a música aqui pra vocês. Só que vai dar um copyright da hora. E o YouTube vai ferrar com tudo. Aí ferra, mano. Mas olha isso, mano. Tanto de Bacon Hair jogado aqui, ó, enterrado, ó. Como se ele tivesse sido esquecido, tá ligado? Mano, que errado, mano. Na moral, o Roblox não precisava fazer isso, mano. Na moral, não precisava disso, velho. Meu Deus, mano, isso é louco. Mas... bem, pessoal, é nesse clima triste que eu encerro o vídeo aqui pra vocês, mano. E, mano, se você quer um vídeo, sei lá, explicando curiosidades, a história do Bacon Hair, mano, você tem que caprichar no like. Por favor, capricha no like aí, mano, que isso vai fazer muito... Nossa, olha o que eu vi, olha o que eu descobri agora. Tem um F aqui, tá ligado? Tá ligado? Pressione F pra respeito, alguma coisa assim. Então aqui, ó, F pro Bacon Hair, mano. Na moral, F, mano. Só digo isso, mano, F. E, mano, é isso então. Se você quer um vídeo, mano, eu explicando a história, umas curiosidades sobre o Bacon Hair, mano, sobre o que ele passou e tal, mano, deixa muito like, mano. Sério, se você deixar muito like, mano, eu vou trazer um vídeo assim, mano. Então recomenda pros seus amigos aí e tal. E é isso, cara. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu, falou e tchau.